Vai se renovando a mangueira e ela vai entrando cada dia mais. É para você ver que hoje o tamanho que a mangueira tá e as meninas continuam gostando. Se eu te disser mesmo, você não vai acreditar. Maravilha! Mara! Olha, eu detesto mangueira. Eu odeio mangueira. Eu só gosto mesmo da minha mangueira. Boi, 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 boi. Boi, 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 boi. É o boi doido da rua da Pica. É o boi doido. Hoje ele tá aqui, tá com a pica. Opa! Quando a mangueira entra desde que Altair começou a filmar. Quem não gosta quando a mangueira entra? Diga lá, até tu gosta? Os anos passam e a mangueira cresce e entra. A mangueira entra e sai. Tem que entrar e tem que sair e entrar de novo. Ela sai, ela entra, mas são 16 anos. Eu não sabia que doía não. Agora,
entra, sai, entra, sai, entra, sai, não sei, não sei. Já perdi as contas. A mangueira entra e a lâmpada também. Hoje a mangueira entra, a mangueira sai, hoje a mangueira entra, a mangueira sai. Se elas são do tempo de Suzy, pra mim a mangueira é desde o Balão Mágico. É meu primeiro ano, eu sou jovem. É o primeiro ano que eu estou na mangueira. Porque eu sempre estive na mangueira, mas é o primeiro ano que eu atuo na mangueira. Primeira vez que eu vejo a mangueira entrar agora. Primeira vez que nós estamos vendo a mangueira entrar. Desde que Nelsinho, meu namorado, vem pra Mangueira. Pronto. Desde que Nelsinho vem desde Mangueira. Desde que a Portela entrou na Mangueira. Ah, exatamente. Entrou direitinho, hein? Bem molhadinha, de rasgada, vamos!